sinceras. Eitas e Mega Itamaraty, qualidade, qualidade. Você para de ser real. I'm off to the club now. E vem comigo aqui. I'm in the one time. Mega Itamaraty, qualidade, qualidade. Cláudia, no comando da sequência, o DJ Mr. Roots.
mientras Señor lo libera. Se apuesta por cada familia. Vambora! E ninguém fica parado porque o clima é show, é Itamara! É Itamara, sim! Thank you.
Siga a festa na área.